Assim. Vai. Vai. Não, assim não. Levanta. Aqui, fica aqui. Faz aquilo lá que você tá fazendo. Vai. Não, Pedro, aquilo lá. Fica aqui, aqui. Vai assim, ó. Vira aqui. Aqui. Vira, vai. Assim. Assim. Tá balançando a prata? Muito Pega lindo. assim. Pega. Assim, ó. Pega na prata. Vai assim. Pega aqui assim, ó. Vai assim. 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 Assim, ó. Tá bom, chega, né?